E aí, galera, beleza? Aqui quem fala é o Romário, galera. Tô aqui no canal pra trazer mais um vídeo pra vocês. Só que hoje a gente vai comentar sobre a nova Mirage, a nova Overpass do CSGO 2, que é o que todo mundo quer saber, é o que todo mundo quer ver. Mano, eu fiquei imaginando. Não por nada. Dust 2 é um mapa muito casual. É um mapa de deserto, essas coisas. Então é chato às vezes. Agora, imagina Mirage, Overpass, que é aquelas coisas mais atual. Como vai ser esses mapas? E bom, rapaziada, achei alguns vídeos aqui. Esse vídeo aqui eu não achei tão real, mas eu vou mostrar pra vocês. Porque talvez vocês podem comparar de uma forma melhor do que eu, entendeu? Mas eu achei muito real, mas... Eu, não, vamos ver esse aqui. Não vou falar muito não, mas a gente vai comentando sobre o vídeo e vai deixar ele passando aqui. Rapaziada, sempre que vocês forem fazer uma recarga lá no K-Drop pra ganhar skins no CSGO, sempre, rapaziada, coloca o promo code DNX CSGO pra tá ajudando a lenda, mano. Porque, pô, o cara é humildaço, faz vídeo lá no YouTube. E, mano, pra vocês terem ideia, mano, isso daqui foi tudo usando promo code DNX, ganhei P90, ganhei a Tech9. Vocês conhecem o K-Drop, um dos melhores sites aí pra você tá abrindo caixas. Com o cupom DNXCSGO, mano, você ganha 10% de bônus na sua recarga aí. E também ganha 50 centavos totalmente de graça. Então você pode ir lá pro site, ganhar 50 centavos, clica no primeiro link da descrição. E lembrando que a gente tá fazendo sorteio dessa faca aqui muito magnífica. Pra você participar, é só você depositar qualquer valor lá no K-Drop, beleza? E preencher o formulário que também está na descrição. Como vocês podem ver, Mirage Source 2, tá bom? Olha aqui, pra mim, isso aqui não tem nada a ver. Isso aqui é só um CSGO Edit. Ele tá mostrando 99 FPS, tá mostrando alguns detalhes que tem aqui. Mas, mano, independente desses detalhes, não é o nosso CSGO que a gente conhece, tá, galera? Mas eu achei muito incrível e decidi trazer pra vocês, tá bom? Vamos ver aqui. Comenta aí, galera, o que que os senhores acham sobre essas partículas, como é que o jogo tá dessa forma, tá bom? Olha ali, mano, a tocha do mapa, velho. Mirage tá de noite. Mano, não tem nem chance, isso aqui para mim, na realidade, é um clickbait, tá? Esse daqui, mas eu quero mostrar para vocês um próximo vídeo, vocês vão ver, galera. Mas vamos continuar vendo aqui, porque eu achei legal demais a temática dos gráficos, né, mano? Das Molotov, das tochas. Olha a lua, mano, olha os detalhezinhos, é muito pesado isso aqui, velho, sinceramente. Mas, guys, como eu tava falando para vocês, rapaziada, não tem nada a ver, o CSGO 2 tá totalmente diferente, muito mais bonito, muito mais remodelado. Não temos quase nada disso na internet, tá, rapaziada? E eu acho que eu consegui achar algo bem interessante. Eu nem assisti muito, não. Eu vi só o início, eu falei, pelo amor de Deus, será, mano? Será? Como é que eles conseguiram pegar esse detalhe? Vocês vão ver, eu vou mostrar pra vocês. Mas antes de continuar, rapaziada, deixa o like aqui no canal se você gostar do canal. O canal DNX CSGO tá com quase 29 mil inscritos. Então, será que a gente vai conseguir bater, mano, essa meta? O mouse foi de babies? Ó, foi de base o mouse. Bom, rapaziada, meu mouse foi de FK ao vivo e a cores. Agora a gente tem. Mano, olha isso aqui, rapaziada. Olha isso aqui, irmão. Mano, tá fora de questão. Não, tá muito bonito, rapaziada. Tá muito diferente. Aqui tá falando New, novo, Source 2, Source. Source, eu não sei pronunciar, só o cachorro 337. 2 Engine Maps Preview, né? Significa mapas, análise, alguma coisa assim, não sei. Bora, rapaziada. Olha pra você ver que coisa incrível, mano. Eu não sei se é o CSGO 2, tá? Não posso falar que é, mas tá muito top, irmão. Olha isso aqui, viado. Olha essa Nuke, velho. Meu Deus, tá muito parecido com o CSGO 2. Olha as iluminações, viado. Tá parecendo que nós estamos na vida real, cara. Olha só a Nuke, irmão. Eu nunca vi esse vídeo na vida, mano. Nem imagino. Só pode ser o CSGO 2, velho. Meu Deus do céu. Por isso que eu falo. A nova potência mundial é esse CSGO 2. Olha esse gráfico, irmão. Olha esse inferno. É brincadeira, né, mano? É brincadeira. Olha aqui, velho. Esse brilho. Olha esse brilho. Olha como é que tá esse mapa. Mano, eu só. Nossa. Minha nossa, nossa, nossa. Tá muito bonito, rapaziada. Tá muito bonito. Não, merece seu like, merece a sua inscrição, hein, rapaziada. Que eu quero ver geral. Olha os FI balançando. Ah, mentira, pô. Quero ver todo mundo inscrito e todo mundo deixando o likezão aí. Pra quando eu voltar de viagem, vai ter lançado esses mapas e a gente vai jogar ao vivo. Vou abrir uma live. Então se inscreve aí, deixa o like. Eu quero ver todo mundo inscrito, hein, rapaziada. Todo mundo seja bem-vindo ao bonde do DN. Vambora, rapaziada. Aqui tá até mostrando algumas faquinhas aqui. Eu não achei muito bonita. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Que é isso aqui, mano? Olha essa Overpass, viado. Não sei, rapaziada. Pode ser o CSGO 1 ainda, tá?
Não, é o CSGO 1 ainda. Peguei no erro. Peguei no erro, rapaziada. Alguns mapas parecem ser. A iluminação tá igualzinha da Search 2. Mas, ó, aí, aqui já ficou diferente, né, mano? Aqui os matinhos já ficou diferente. Mas os matinhos aqui da árvore aqui, ó, o Danny não deixa escapar, não. Aqui é da Search mesmo, normal. Mas tá com muita iluminação igual. Isso aqui a gente consegue ter uma preview de como vai ser os mapas. Olha isso aí, mano. Olha isso aqui, mano. Os topos da árvore aqui, o cipó balançando, isso aqui balançando. Não tá balançando? Uma impressão minha. Tá balançando, mano. Nossa, tá doido. Se isso aqui não é Source 2, é pelo menos o mínimo, próximo, máximo comum da Source 2, velho. Eu achei incrível. Olha lá o cipó, mano. A Mirage. Ave Maria, irmão. Tá muito bonito, rapaziada. Eu não tô falando que esse aqui é o CSGO 2, não, porque é o seguinte. Tenho pra mim que isso aqui é o CSGO 1, tá? Ainda. Só que tá com a iluminação idêntica da Source 2. Eu não sei, comenta aí sua opinião. Olha aqui o palácio, cara. Que foda, mano. Que foda. Achei muito, mas muito mesmo que foda, tá, rapaziada? Achei epicamente épico. Comenta o que você acha, a sua opinião. Você acha que tá parecido? Você acha que é os mapas? Não sei, mano. Comenta aí, rapaziada, o que os senhores acham. Porque eu, particularmente, nunca tinha visto uma iluminação desse tipo aí, não. Então, galera, basicamente eu vou ficando por aqui. Um grande abraço pra vocês. Se você assistiu até o final aqui, comenta aqui CSGO 2. Eu vou ficando por aqui. Um beijo no coração de vocês. Valeu, falou e fui.